Olá, sejam bem-vindos a mais uma edição do Cidadania. E que alegria quando os doutores palhaços invadem os quartos dos hospitais. E você, você que está nos assistindo, você quer ser um deles? Então acompanhe no programa de hoje que também vai falar sobre a importância da mediação para a resolução de muitos conflitos na área jurídica. Tudo isso no Cidadania a partir de agora. Neste começo de programa, é bom salientar que você pode acessar os programas que são passados aqui, que, são, que você pode acompanhar na programação da TVE, mas também pode revê-los através da nossa página no facebook.com.br Cidadania TVE. Ali, está, ali estão todos os assuntos que são tratados aqui e ainda os links dos programas apresentados para você rever alguma entrevista ou então algum dos quadros que apresentamos durante o programa. Mas a conciliação de conflitos através do diálogo. Neste começo do programa, nós vamos falar sobre esse trabalho. Um trabalho que é exercido pelo Tribunal de Mediação e Arbitragem, que é um fórum legal e muito legítimo para o encaminhamento de soluções de problemas na área jurídica. Está conosco hoje o presidente do Tribunal de Mediação e Arbitragem do Rio Grande do Sul, Roque Bacoff. Bem-vindo ao Cidadania, prazer em tê-lo aqui. Muito obrigado. E cidadania é o tema que nos estimula. Com certeza, vamos encontrar muitas proximidades sobre o que esse programa e o que nós desenvolvemos lá no Tribunal da Mediação. Mas, como eu, tô, eu até falei assim, Roque pacoff presidente do Tribunal, mas tu és filósofo, teólogo, psicólogo, psicanalista, melhor, né? Então, assim, ó... Por que, que as pessoas, primeiro, hoje, não sei se tem uma tendência a levar tudo muito para a questão jurídica antes de se tentar uma conciliação? Existe isso? É, nós temos uma natureza é, que ela é. por Questão de origem um pouco bélica, nós somos assim. Mas eu tenho convidado as pessoas a perceber que conflitos existem. Eles são da natureza Nossa. humana. Nossa. É, historicamente, nós é, desenvolvemos uma forma de solucionar o conflito, nós superamos. Lá nos primórdios da humanidade, como é que nós. Felizmente. Exato, como é que nós. Eu entendo que isso faz parte da evolução civilizatória. Lá nos primórdios da humanidade, quando duas pessoas estavam em divergência, elas partiam para o aniquilamento físico. Esta era a forma que um entendia possuir o direito sobre o outro. Eliminava um continuava com o direito. Nós avançamos depois para uma justiça na visão do processo, que é o um molde que historicamente, nas últimas décadas, nos últimos séculos, nós estamos colocando em prática. E nesse momento surge uma visão nova, dentro exatamente dessa visão civilizatória. Nós somos capazes de através do diálogo ressignificar as nossas posições. Este é o conceito que traz a visão da mediação conciliadora. Que é a prática que nós exercemos dentro do Tribunal de Mediação. Como é que funciona o tribunal? É, exatamente dentro dessa visão de que nós, seres humanos, é, possuímos posicionamentos. Eu, eu convido muitas vezes os telespectadores a perceberem que pela manhã nós podemos estar com uma ideia sobre um determinado assunto. No transcurso da manhã nós podemos mudar aquela ideia, ou seja, nós estamos em conflito com aquele que estava de manhã. Porém, como somos nós mesmos, ressignificamos isso e seguimos em frente. E pode até acontecer que na, a, a tardinha nós tenhamos uma outra visão sobre aquele mesmo assunto. Estou fazendo esta evolução para mostrar que o conflito ele é da natureza humana. O que vai diferenciar essa daquela civilização ou essa daquela sociedade é a maneira como soluciona os conflitos. O que, que nós colocamos como ponto assim, de partida do nosso trabalho? De que, frente ao conflito, nós podemos ir para um processo adversarial numa dimensão processualística que é a forma como até então eh, praticamos tá? dentro do contexto que a sociedade brasileira vem exercendo ou podemos partir para uma visão eh, de uma justiça procedimental aonde está no proceder e por isso a figura dos juízes mediadores e está é o sentido da questão cidadania é quando nós frente ao conflito ofertamos às pessoas a condição para que elas humanamente se exponham umas às outras e com isto identifiquem quais são os pontos pelos quais divergem e naturalmente mais facilmente constroem os pontos da concordância. Isso faz com que nas nossas seccionais, que é a nomenclatura que nós usamos para nossas unidades distribuídas no estado, nós temos um índice de acordo que gira ao redor de 94%, 95% dos casos. Isso é extraordinário. Isso é a demonstração de que, quando nós oportunizamos as pessoas um meio em que elas possam dialogar, com uma sistematização, elas conseguem chegar ao entendimento. Mas são questões que precedem ah, o processo ou já são questões que já, que já estão na, na, na justiça, já houve o início de um processo? Até então, é, nós trabalhamos. Porque não existia a lei da mediação, ela foi recentemente aprovada. Exato. Então, nesses últimos 15 anos, e aqui no Rio Grande do Sul, e não é, uma, não é uma questão de nós nos vangloriarmos, mas tem coisas que nós somos, antecipamos algumas soluções. Aqui no Rio Grande do Sul, nós começamos a adotar esse, esse método e, é, historicamente, então, estamos trabalhando. Antes da origem do conflito. O conflito existe, mas antes de um processo judicializado. Então, nas nossas seccionais, a parte que pretende encaminhar o processo, e nós a identificamos como requerente, exatamente para preservar a igualdade das partes, e por isso nós chamamos a outra de requerido, nós não chamamos ela de devedor, de réu. A própria linguagem ela tem a ver com a criação, a estruturação desse clima, dessa condição emocional. Então, nós acolhemos os processos e lá instauramos um procedimento de mediação conciliadora, que nós chamamos, onde as partes são tratadas de maneira cordial, é demonstrado a elas da importância do diálogo. Quando nós fizemos a abertura de uma audiência, sempre trabalho em três colegas, são três membros da comunidade, aí está o sentido da cidadania de novo, são pessoas lá das mais diversas profissões, e elas então se apresentam para esta missão nós colocamos desta forma e a grande missão delas é serem agências da paz social então as nossas audiências elas são convites aos seres humanos que estão em conflito reconhecendo que eles estão em conflito porque eles têm é, visões diferentes de um mesmo fato e nós vamos trabalhar ali para estabelecermos conexões eu gosto de dizer para os meus colegas os que atuam como juízes mediadores que nós é, a nossa visão é que sejamos Elementos de conexão entre dois uhum. seres humanos que estão em divergência e sejamos o caminho para que eles encontrem a convergência, o entendimento e a paz social. Então, necessariamente, não, não é necessário que tenha a figura de um, de um, de um operador uh, do direito, por exemplo, um advogado ou um juiz, uh, de fato? É, no nosso caso, nós ao compormos os grupos, ainda essa, alguns dias atrás eu estive lá na cidade de Boqueirão do Leão, uma cidadezinha bem pequenina, tá? é, onde aonde não existe um foro, a comarca não não existe um foro naquela cidade. Então lá os membros daquela comunidade, as mais diversas profissões, nós temos profissionais do direito, nós temos é, aposentados, nós temos profissionais da área da, da administração, da contabilidade, profissionais mais diversos, eles se compõem e por isso que nós atuamos sempre em três para conduzir uma audiência para que os olhares sejam ampliados. E nós, dentro desse propósito, as nossas audiências elas não visam, digamos assim, uma visão de júri de ques Elas são momentos em que seres humanos se encontram na essência do que são. Ou seja, estão em conflito, vamos trabalhar com eles para que eles ressignifiquem as suas posições. E não necessariamente a legislação, mas, re, mas realmente a conciliação, mais, mais no sentido filosófico. É Exatamente. Tá? Nós temos é, a equidade, é o, o conceito que permite com que os julgamentos, as avaliações, elas ocorram pelo bom senso, pelos usos e costumes. E aí vem um outro diferencial, volto a traçar a questão cidadania e comunidade. Porque uma comunidade, quando ela, junto, os seus membros, constroem soluções, não só eles têm uma solução legal, porque o resultado disso, ao final lá, sai um termo que promove, então, o, o, a efetividade, mas eu me estimulo muito sobre a solução sociologicamente adequada. Quando as pessoas ao terminar uma audiência se cumprimentam, muitas vezes se abraçam. Ah, eu já assisti cenas é que das pessoas as que, chorando. É Quem são as pessoas que têm procurado o tribunal? Os mais diversos tipos de processos, de causas, né, podem ser encaminhados. Nós trabalhamos com aquilo que define-se como direito patrimonial disponível, para que o telespectador entenda, são aquelas questões contratuais, questões condominiais, questões locatícias, relações de compra e venda: alguém comprou um objeto. É, não, não recebeu da forma devida, ou a, uma empresa vendeu e busca através dessa via o encaminhamento do diálogo, questões de prestação de serviço, foi lá um, um pedreiro, construiu a obra, e não recebeu o devido, ou o contrário também. Ou seja, essa natureza. Nós não atuamos sobre as questões que envolvam os crimes contra a vida, as questões que envolvam lesões corporais, é, as que envolvam a infância e a adolescência, estas não estão na nossa esfera de atuação. As demais, Perfeitamente cabíveis o diálogo e este ambiente receptivo à transformação de posicionamentos, que eu chamo de ressignificação. Ou seja, quando nós é, verificamos em que situação estamos envolvidos, nos reposicionamos e passamos a conviver com essa nova visão. Da solução. Ou seja, assim, não, não, não é um, um. como um juizado de pequenas causas, por exemplo, mas atua como se fosse, só que como uma conciliação, seria mais ou menos isso. Sim. Mas como procurar, como acessar? Como ter como ter acesso? Nós estamos hoje presentes em mais de 40 municípios do estado do Rio Grande do Sul. Né? As pessoas que Grandes quiserem. e pequenos, pelo visto, porque Boqueirão do Leão, que o senhor falou. É um pequeno hum. município. E eu saí lá emocionado exatamente por perceber do como isto é entendido pela população, né? de que ela vai participar da solução das suas verdades, das suas questões. Procurar, 40 municípios, que o senhor isso, falou? Para procurar, uma forma é acessar o site do Tribunal de Mediação. Lá nós temos. Todo um rol é, com os endereços das seccionais e nos municípios, pelo trabalho feito, normalmente torna-se evidente lá onde está o nosso Fórum de Mediação e Justiça Comunitária, que tem exatamente esse sentido: Justiça Comunitária, porque é a comunidade unida para promover soluções pacificadoras e, em última análise, justiça. Do ponto de vista legal e sociologicamente uhum. adequado. Então, olha no Google, Tribunal de Justiça e de, de, mediação. De, de Mediação e Arbitragem, desculpe. e tem custo para quem, quem vai. Existem que algumas custas processuais, elas variam de cada tipo de processo, mas o, o grande uhum. fator que eu sempre coloco, às vezes as pessoas perguntam: é ágil? Eu digo sim. Mas eu não vejo só na agilização da solução, e sim nesta capacidade de construir uma solução em que as partes saem com ela resolvida e emocionalmente harmonizadas. Principalmente isso. Principalmente. Alguma coisa final que, que seja importante? Agradeço esse tarde. espaço, dizendo que cidadania é exatamente isso. E um dos nossos eslogans é exatamente esse, justiça comunitária, cidadania em ação. Nossa, nós é que agradecemos muito, parabéns pelo trabalho. A gente ainda volta a falar mais... Do Sempre Bom, e hoje nós contamos com o comentário de um jornalista especializado nas questões de inclusão social do público LGBT. E vamos ver então como construir uma agenda mais positiva em meio a tanto preconceito. Militância é algo que precisa ser feito, levando em consideração a vida de diversos segmentos da sociedade e da população. Uh, em qual se pede por mais direitos. Quando a gente fala da população LGBT, é importante levar em consideração que essa é uma população que tem uma vivência permeada por aspectos uh, pesados e, e de violência, de discriminação ao longo da sua vida toda. Quando uh, uma pessoa lésbica, gay, bissexual, transexual, travesti vai contar para a sua família, por exemplo, uh, como funcionam os seus, os, as, os seus sentimentos, como essa pessoa uh, vivencia a sua sexualidade, ela, ela acaba vivenciando uma série de discriminações, uma série de preconceitos. Por isso é importante trabalhar muito a agenda positiva e também uh, enfatizar as questões positivas, o afeto. Uh, de quem de quem trabalha uh, nessas questões uh, é legal citar por exemplo uh, esse exemplo mais recente quando a gente teve uma decisão uh, nos Estados Unidos uh, em relação ao casamento civil igualitário que a população inteira uh, se uniu uh, através de uma uh, de uma imagem numa rede social para colorir as suas fotos enfim Uh, essa é uma demonstração que pode parecer algo, algo raso, algo pouco uh, politizado, mas ao mesmo tempo é uma forma de se conectar e de mostrar para as pessoas uh, que elas estão unidas em torno de uma causa. Eu, por exemplo, quando vi uh, a, a pessoa, as pessoas compartilhando as imagens, uh, uh, percebi que existia muita gente que ainda estava apoiando a causa. É aí, agora vamos a um breve intervalo e já voltamos com mais informações no Cidadania de hoje. É aí, todo mundo tem uma história para contar. E hoje nós vamos conhecer a história do artesão Carlos Sebastiani. Meu nome é Carlos Antônio Sebastiani, eu sou artesão, eu confecciono os jogos pedagógicos. Estou todos os sábados no brique da Redenção eh, propagando uma antiga paixão minha. Eu sou colecionador de jogos pedagógicos e tenho ah, um acervo de mais de 100 jogos para atividades mentais. Hoje o jogo pedagor, pedagógico é considerado terapia, porque envolve cores, eh, motricidade fina, raciocínio, lógica e concentração. Todo meu trabalho é baseado no desenvolvimento mental. Desenvolvimento de lógica através de materiais sólidos. Né? Eu exponho também na Unicinos, na Fevale e no, principalmente no Break da Redenção. Devido à virtualização, há um grande interesse das pessoas pelos jogos de tabuleiro. Por quê? Para a integração social. O jogo, além de desenvolver raciocínio, lógica e concentração, também possibilita o visualizar da pessoa. Né? Desenvolver estratégias através das expressões que o corpo... É, Demonstra no jogo, ou seja, potencialidades e carências que são afloradas no decorrer do, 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 de jogadas do tabuleiro. Né? Então, ó, faço um convite a todos que venham no BRIC da Redenção conhecer o meu trabalho né? e para jogar também, porque jogar é terapia. Né? Pois eles se vestem de palhaços e visitam as crianças que estão nos hospitais aqui da capital. A ONG Doutorzinhos está agora com inscrições abertas para novos voluntários, para levar mais alegria, mais conforto às crianças e aos seus acompanhantes num momento que às vezes é muitas vezes muito complicado, né? Pois está conosco a fundação desta ONG, o Maurício Bagarolo. Seja muito bem-vindo, Maurício. Muito obrigado pela, pela oportunidade de divulgar, é importante, né? Como é que surgiu a tua ideia de, assim, olha, agora vou fazer esse trabalho, porque partiu de ti em algum momento, como é que foi isso? É, é na verdade, a ideia de de um longo tempo, Sim. assim, né, a gente, eu, quando assisti o filme do Pat Adams, O Amor é Contagioso, isso lá em 98, eu falei, bom, quando eu crescer eu quero ser igual <laughs> esse cara, né? E aí, e aí, depois a história é longa, tá? Mas eu sabia que, que para fazer um trabalho desse é preciso muito comprometimento, responsabilidade, preparação, né? Não é só colocar um nariz vermelho e, e uh, né? uma roupa de palhaço e fazer piadas, né? A gente trabalha num lugar que uh, uh, funciona como, sob uma ótica totalmente diferente, né? Então, as pessoas, uh, elas estão muito sensibilizadas. É, falam né? então... sensibilizadas e quando se fala até no preparo, né? tipo de preparo tem que ter? Porque já trabalhar com crianças tem que ter uma sensibilidade, mas com uma criança que está num estado tão vulnerável, como fazer para não se abalar junto ali? A gente a gente tem um treinamento que é bem intenso, né? Então o treinamento ele vai ser em agosto, as inscrições estão abertas agora até dia 16. De, de julho e o treinamento vai ser em agosto. Esse treinamento ele tem a duração de, de 60 horas, né? Então a gente tem uma semana que fala que é de desinibição, uma outra semana que é iniciação teatral, a terceira semana de jogos uh, de palhaços e improviso e a última semana que é criação e o nascimento do palhaço, né? E durante isso a gente também durante nessas né, semanas a gente tem a palestra da psicóloga de da, que vai falar sobre psicologia hospitalar e também da de, da, da da infectologia né? Ou seja, como, quais são os cuidados que a gente tem que ter dentro do hospital. Uh, mas, assim, o palhaço, ele é, ele é um, um, um arquétipo social, né? Então, ele é uma figura que, no final das contas, todo mundo espera a, a comicidade, né? Todo mundo quer, quer dar risada. Né? E uh, Só que, assim, a gente tem como palavra-chave da ONG o amor. Né? então assim, a gente vai lá claro para levar amor mas a gente usa a figura do palhaço então a, a pergunta uma das perguntas inclusive que, né, que consta no formulário é por que usar a figura do palhaço né? e não uma contação de histórias ou, ou, ou Tem até a personagem rec... de histórias em, de é histórias. uma fantasia uma... ou até mesmo da própria recreação do, do, do hospital né? então é, é, e eu digo isso assim porque a gente a gente uh, existem, existem duas, duas uh, Dois momentos diferentes em que a gente pode trabalhar com o palhaço,, né? ou seja, como meio, né, ou seja, de como para chegar até o paciente, não vou usar aquela figura para chegar até o paciente. Isso foi o que o Pat Adams usou né, na, naquela época. Ele era médico, então ele usava a figura do palhaço como meio de se aproximar dos pacientes. A gente não, a gente não usa a figura do palhaço como meio, mas sim como um fim, ou seja, de colaborar efetivamente na recuperação, né, tanto emocional, física, psicológica, dos pacientes. E a gente tem relatos incríveis. Ou seja, a gente tem um, um, um relato de um. Uh, de um, um, um chefe da UTI que uma vez mandou uma mensagem e falou: Ah, Maurício, você pode ah, você pode vir aqui no hospital? Que tem uma criança aqui na UTI, ela tem um ano e meio, ela está muita sedação e. Uh, e, e não consegue dormir e tal, e remédio para dormir e tal. Eu falei, eu falei tá, não, eu, na verdade eu estou a caminho, né? Ah, então tá bom, passa aqui. Então aí a gente foi lá, a gente, na, na, naquele dia a gente estava uh, lá no, com uma dupla, a gente sempre visita em duplas, a gente foi com uma dupla e a gente entrou no quarto, né? A criança estava cheia de fios, é UTI, né? Fios por todo o corpo, e o pai estava lá, né? E aí a gente entrou e o, e o, é, o chefe da UTI, ele ficou filmando. E a gente fez a apresentação, normalmente para criança assim, que é muito que é muito pequena, que não entende, é muito mais musical, visual, né? Uhum. E a gente fez ali, ficamos ali uns, uns 10, 15 minutos e saímos. Tá, legal até aí, porque a gente, a, a princípio, a gente, nunca, a gente nunca percebe qual que é o real, uh, o, o que que a gente causou né, realmente, assim, a não ser que ela batia palminha, o pai estava feliz e tal, esse tipo de reação a gente consegue uhum. ver, mas tá, mas... O que, que provocou, né, naquela criança? E aí tudo bem, aí saímos de lá, tal, no dia seguinte de manhã, o, o médico da UTI lá, ele me mandou uma mensagem falando assim, ah, amor eu preciso falar com você, falei, hum, falei, ah, tem um vídeo, falei, putz, está gravado, fizemos alguma vocês besteira viram, e está gravado. Viram, não, não viram, a gente não viu, te... né, aí eu falei, ele gravou, aí uh, ele mandou o um vídeo, eu assisti, tá tudo certinho, né, tudo normal, tal, eu falei, ai, ah, que legal, doutor. Mais alguma coisa, muito obrigada, né? Ele falou: não, só para só você, vocês entenderem, assim, ela, ela vinha uma semana sendo sedada e tomando, uh, uh, e tomando remédio para dormir. num um ambiente de UTI, ainda mais de um aninho e meio. E depois que vocês vieram, que era sete da noite, até hoje, sete da manhã, ela não precisou tomar nenhum remédio, nem ser sedada e nem remédio para dormir. Então, só para vocês entenderem o quanto, quanto foi bom vocês terem vindo. E... Aí eu chorei, tá? <laughs> Da mensagem Imagina. assim porque aí sim a gente percebe tá então é, a gente trabalha por um fim né ou seja a gente realmente colaborou para alguma coisa na, na recuperação sim. dela mas quem vai visitar essas crianças claro que é o Maurício mas o Maurício tem esse personagem porque você como é que é a escolha para fazer porque eu sei que vocês escolhem um nome uh, o tipo de roupa para construir assim para fazer essa construção mais lúdica até para chegar até a criança é a gente tem uh, no, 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 durante o treinamento a gente vai desenvolvendo com, com os, os, os candidatos né os, os futuros uhum. voluntários Todo esse processo da criação mesmo né, do palhaço. Ou seja, eles têm, eles têm que passar por fases. Né, para se conhecer, porque muita gente acha assim que ah, não, eu quero usar a figura do palhaço porque aí eu tô protegido, eu tenho uma máscara para me esconder. E na não, verdade não é ao contrário, uhum. né, a, o contrário, né? o nariz do palhaço, ele serve, na verdade, ele não é para esconder, ele é para revelar o que tem de melhor em você. Então, o que a gente busca durante o treinamento é encontrar o que que tem de melhor ali, né? Ou seja, o que que você pode, a, que, qual é a, sua, a característica do seu palhaço? O que que você se descobre quando você coloca o um nariz vermelho? Então a gente trabalha nisso. E a partir dali vem, vem ao ah, figurino, vem ah, vem o nome, vem o currículo dele, o né, uhum. doutor de palhaço, Sim. né? Então, a, a gente finge que é médico para as crianças claro. que fingem acreditar. E o que, que é necessário para participar? Agora, tu já, já, já desse um monte de dicas, mas assim, quem está acompanhando agora e que tem uma intenção assim, olha, eu acho que eu vou lá no, no, no Facebook de vocês, lá no site, vou querer me integrar. O que, que, o que, que além de querer muito... É, isso que eu ia falar. Em primeiro lugar, querer bastante, né? Então, a, a, a gente... Às vezes, as pessoas, normalmente, elas vão... Mas a gente elas... quer, mas não tem é. tanto tempo, ou quer, mas tem medo, também Sim, tem exatamente. isso. Sim, exatamente. A gente tem... A, a, a gente tem a, lá no Facebook, vai estar, tá, consta, consta lá no, no formulário de inscrições, mas, assim, a gente não busca pessoas que sejam engraçadas. A gente, em primeiro lugar, a gente busca pessoas a, a, que sejam sensíveis, ou seja tem que ter a sensibilidade será que aqui é o momento de eu fazer uma brincadeira será que essa pessoa só não precisa de só de um abraço Ou se ela só quer conversar né será que aqui é o momento de de, de, de repente entrar nesse quarto às vezes não é nenhum momento né? então a gente busca em primeiro lugar pessoas sensíveis né que, que tenham uma sensibilidade para trabalhar dentro de um hospital ah, e, e depois vem as outras características né a pessoa comprometida então a, tem, que, tem que ter um comprometimento muito grande né o trabalho voluntário é, é você que está escolhendo. Né? Então, você optou por fazer o trabalho voluntário. Então, é, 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 uma vez eu até li uma frase que diz assim: então é eticamente adequado que você realize esse trabalho da mesma forma que você realiza o seu trabalho remunerado. Né? Ou seja, por que, que o compromisso com o trabalho voluntário não é igual? Né? Então, na, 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 nos doutorzinhos, não é o faço quando quero, né? existe um compromisso. Então, a pessoa vai lá, ela vai se inscrever, então a gente busca pessoas sensíveis, vai, entra lá no Facebook, tem o. Lá tem todos os horários de entrevistas, né? Quando vão ser as entrevistas. Estão o que... Facebook é Doutorzinhos. Isso, Doutorzinhos. Aí, ah, então, o, o, o candidato passa por uma entrevista e dinâmica de grupo. Ah, primeiro se inscreve, claro, né? Através da ficha de inscrição. Depois ele, ele passa por um... Por um ah, por uma entrevista e dinâmica e aí depois uh, são selecionados a gente tem 16 vagas abertas a gente queria colocar todo mundo né? uhum. mas não pode porque os hospitais a gente, a uhum. gente tem é, não fica uma bagunça então uh, aí a gente uh, aí eles vão aí eles passam para essa entrevista e dinâmica aí são 16 selecionados e esses 16 selecionados passam por, por uh, pelo treinamento de formação que dura todo o mês de agosto então somente em setembro que realmente e que eles é... começam isso o treinamento ele é de segunda a quinta das seis e meia da noite até as nove e meia da noite segunda a quinta durante todo e não todo tem um mês. trabalho só com as crianças mas principalmente é, também com as famílias né porque quando a criança está hospitalizada eu falei até no começo as, as famílias estão muito juntas né sim é. muito... às vezes as pessoas falam assim ah eu gosto muito de trabalhar Ah, a gente vocês, vocês trabalham só com criança na verdade não né porque além de a gente atuar por exemplo no Santa Rita que sim. é um hospital oncológico só de adultos ah, claro a, a maioria 90% são crianças, mas todas as crianças dentro de um hospital elas têm que estar no mínimo acompanhadas de um adulto. Então a nossa atuação é sempre por uma criança e no mínimo um adulto, quando não tem mais. né? Às vezes, domingo, por exemplo, dia de visita, está a família oh. lá. Olha, que é a tua formação? Qual é o trabalho? Eu então? sou, sou formada em direito, só que eu não, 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 não trabalho Sim. como advogado, trabalho em uma escola. Eu perguntei isso porque todo mundo, olha, oh, ele, ele, ele é médico? Não, não é médico. Ah, mas... isso é importante. É. Não precisa ser da área da saúde para ser voluntária. Pode ser de qualquer De outra. qualquer área. Basta ter 18 anos. Anos, né, precisa ser maior de idade por, por causa dos hospitais e aí tu pode se candidatar. Obrigada, muito obrigada pela tua vinda, pelas tuas informações e parabéns aí pelo trabalho. Imagina, obrigado pela oportunidade corre lá, se inscreve. Isso mesmo, porque o Cidadania termina agora e nós encerramos, é claro, com as imagens do trabalho da ONG Doutorzinho. Tchau pra vocês, até a próxima edição.